Estamos de volta com um conteúdo que vocês sempre gostaram muito aqui do canal e que agora a gente vai trazer uma novidadezinha um pouco mais interativa com vocês também, certo? Pessoal, o Por Dentro da Raça agora mudou um pouquinho. Nossa playlist tão querida, tão desejada por vocês, agora vem também com a Batalha Por Dentro da Raça. É isso mesmo, a gente vai fazer um comparativo aqui entre diferentes raças para vocês saberem aí características específicas de cada uma, mais a fundo ainda do que a gente já vem falando do Por Dentro da Raça natural, original aí que a gente já faz, certo? Família, Luiz Zuclo na área, e o Batalha Por Dentro da Raça de hoje vem de duas raças que eu tenho em casa, que são meus amores, Texas e Nevada, o Boiadeiro Australiano e o Border Collie, certo? Primeira coisa que é muito legal de falar, sempre quando eu falar de Boiadeiro Australiano aqui no canal, pessoal, é que a raça mesmo se chama Boiadeiro Australiano, ou seja, Australian Cattle Dog nos Estados Unidos e pelo mundo afora. E aqui no Brasil, Boiadeiro Australiano. E muita gente acaba confundindo com Blue Heeler e Red Heeler. Blue Heeler e Red Heeler são apenas as pelagens desses animais, certo? Igualzinho o Border Collie, que tem o Merlet, tem o Tricolor e por aí vai. No Boiadeiro Australiano também temos essa diferenciação. Mas a raça mesmo, porque vocês mandam muitas perguntas falando: ah, fala mais sobre a raça Blue Heeler, fala mais um pouco sobre o comportamento da raça Blue Heeler. Não, a raça é Boiadeiro Australiano. Essa informação sendo dita agora, então vamos para a batalha propriamente dita. E a ideia aqui dessas batalhas não é incentivar briga de cachorro, rinha de animais e por aí vai. Nada disso, é uma brincadeira nossa aqui para a gente descobrir um pouco mais dos comportamentos peculiares aí de raças que são bem próximas aí, que tem funções muito parecidas e que as pessoas acabam confundindo uma coisa com a outra, certo? Como, por exemplo, o Boiadeiro Australiano e o Border Collie, Texas e Nevada, que todo mundo acha que são muito parecidos, que são iguais e por aí vai, em relação ao comportamento, né? Mas na verdade não, eles são bem diferentes um do outro, certo? Iniciando ali, que se a gente fosse colocar num ranking de inteligência os dois animais, um estaria ocupando a primeira posição e o outro estaria ocupando a décima posição, tá? Mas como eu não gosto desse ranking, eu não sou a favor desse ranking, é muito legal também poder passar pra vocês que a inteligência de um animal vai muito mais das experiências, dos estímulos que ele sofreu ao longo da vida dele, do que realmente falar assim: ah, tal cachorro é mais inteligente que o outro e ponto, tá? Existem muitos border collies que são superiores ao comportamento de outros boiadeiros australianos e muitos boiadeiros australianos que têm comportamentos muito superiores a muitos border collies, por aí vai. Então não tem muito a ver com um ranking pré-determinado que alguém falou, que alguém fez um estudo e por aí vai, certo? Tendo dito isso, uma coisa também que é muito legal de diferenciar os dois animais é que, por apesar das pessoas falarem que são animais de fazenda, animais de trabalho, animais de pastoreio, o jeito de trabalhar é totalmente diferente entre um e o outro. O Boiadeiro Australiano tem muito mais a característica de empurrar os rebanhos para frente, seja eles de ovelha, bois, cavalos, o que seja. Eles são cachorros realmente muito rústicos, muito trabalhadores mesmo, que vão, colocam a mão na massa, ou no caso, a boca no calcanhar, né? E não é à toa que eles são conhecidos como Heelers, né? Que são cachorros que mordem o calcanhar dos animais que eles estão pastoreando de uma forma muito mais agressiva para conseguir o resultado que ele espera, que realmente é empurrar o rebanho para frente. Já o Border Collie não. Na sua essência, o Border Collie tem função de circular os rebanhos, né? Contornando os rebanhos, fazendo com que eles consigam ser direcionados para pontos diferentes, né? É um jeito muito mais sutil de se trabalhar. Às vezes o Border Collie não precisa nem relar nos animais que ele está pastoreando para conseguir o resultado que ele almeja, tá? Então, diferença entre um e o outro: um é muito mais agressivo, muito mais impetuoso, realmente morde, realmente vai para cima, tromba e tudo mais, para fazer com que o animal siga em frente, não tem tanta característica de conseguir guiar o animal para um lado ou para o outro. Já o outro não, o outro tem a função realmente de conseguir direcionar um pouquinho para a esquerda, um pouquinho para a direita, sem nem precisar chegar perto dos animais em questão, seja ele também ovelhas, bois, vacas, cavalos e por aí vai. E na minha opinião, tanto o Boiadeiro Australiano, que tem a função de empurrar, quanto o Border Collie, que tem a função de direcionar, ambos são muito inteligentes, ambos são muito trabalhadores e eles se
complementam. Isso que é o mais importante da gente poder falar aqui para vocês, tá? Se você puder unir o trabalho de um com o outro, você vai ter um resultado excepcional, né? Tanto um Border Collie direcionando o rebanho e um boiadeiro australiano empurrando o rebanho para frente, você acaba alcançando o resultado máximo aí, perfeito, certo? Lembrando também que a ideia é não ficar estressando tanto os bichinhos que estão sendo pastoreados, né? Não tem por que o boiadeiro australiano ficar lá mordendo para baixo, para cima, uma ovelha, um bezerro, uma vaca e por aí vai. Não tem essa necessidade. Se for trabalhado direitinho junto com os Border Collies, fica maravilhoso. Falando agora um pouquinho sobre a experiência dos tutores, tá, pessoal? Quem tem um boiadeiro australiano em casa já tem que se preparar, porque é chumbo grosso. É um dos cachorros que eu menos indico para as pessoas terem, tá? Seja que você que mora numa casa gigantesca ou num apartamento, tanto faz. São cachorros que têm um comportamento muito sério. Podem ser até taxados como teimosos, né? Porque eles são realmente... quando eles colocam uma coisa na cabeça, é difícil de tirar. Tá? Requerem muito exercício físico, mental e espiritual também para conseguir alcançar uma boa educação, para serem cachorros parceiros, né? E tem uma característica também muito importante, que eles são taxados como cães sombra, né? Isso já é uma característica da raça, não é nem tanto um problema comportamental também conhecido como ansiedade de separação. É uma coisa muito mais deles. E é importante então que você tenha muito mais essa proximidade com o seu animal. Caso você não possa ficar junto com ele trabalhando ali, se você não trabalha numa fazenda onde seu cachorro pode seguir para cima e para baixo, né? Que é a realidade de muitos tutores por aí. É importante que você consiga treinar um pouco mais esse distanciamento, né? Para o animal poder ficar pleno, em paz. Já o Border Collie é o nosso pequeno Einstein, né? E aí uma coisa que eu sempre faço um comparativo com o Border Collie é o seguinte: tanto o Batman quanto o Coringa são duas pessoas geniais, né? São pessoas com características geniosas ali, igualzinho o Border Collie. A única diferença é: Batman usou sua inteligência para o bem e o Coringa usou sua inteligência para o mal. E isso pode acontecer com o seu Border Collie também. Se você souber direcionar ele pelo caminho do bem, ele vai ser um cachorro excepcional, muito parceiro, muito educado, responsivo, faz mil e um truques e comandos e por aí vai. Mas se você não guiar ele pelo caminhozinho do bem e deixar com que ele siga pelo caminho do mal, ele vai ser um pesadelo na sua vida. Ele vai destruir sua casa inteira, vai comer todos os seus sapatos, chinelos e por aí vai, seus fones de ouvido, seu celular, seu dinheiro, tudo isso porque ele é muito inteligente e ele vai saber fazer as coisas corretamente para chamar a sua atenção, custe o que custar, seja pelo bem, seja pelo mal. Então é muito importante que você consiga ter essa noçãozinha na sua cabeça. Fechado? E todas as outras características fisiológicas, anatômicas, vocês já encontram aqui no canal sobre essas duas raças maravilhosas. E muito mais peculiaridades também entre elas. É só vocês acessarem aqui a nossa playlist do Por Dentro das Raças. A gente tem um vídeo exclusivo sobre o boiadeiro australiano e um vídeo exclusivo do Border Collie, que vocês podem saber na íntegra muita coisa legal sobre os dois. Fechado? Vejo vocês então nos próximos vídeos aqui no canal, nas nossas batalhas por dentro da raça e sabendo cada dia mais sobre o comportamento e experiências dos clientes sobre eles. Fechado? É isso aí, até a próxima e tchau, tchau!